JB, hoje converso com você diretamente aqui do Mendes Convention Center, com essa baluarte, com essa guerreira, com essa amiga querida que é Celeste Mendes, e mais um jantar, o anual, sempre em prol da escola portuguesa. Celeste, salão lotado, Mendes Convention mais uma vez bombando aí com a festa que você todos os anos faz, e olha, você é a primeira a entregar o convite, você é a primeira a sair na frente, que espetáculo! Como é que você está vendo essa festança linda hoje, minha querida amiga? Olha, Clara, eu estou assim realizada. Clara, eu já faço, eu não sei exatamente há quantos anos, creio que uns 15 a 6 anos. Então, eu tenho todas vocês, as pessoas que me compram, uma que vende 50 convites, outra 100, outra 30, outra 40. Cada um que compra convite, eu acho que eu tenho que agradecer. Por isso que eu tenho esse sucesso e por isso que eu posso fazer a doação para a escola portuguesa, que foi o que eu escolhi para fazer a doação desse evento. Então, eu vendo a casa cheia, as pessoas ficam felizes. Eu só tenho que agradecer. Eu teve um momento que eu pensei em parar, mas aí tive essas amigas, tudo, que me falava, continua, chegou fevereiro, Celeste, vai fazer o convite, já fez convite, já passou a festa, estamos aí com você, vamos ajudar. Então, isso aí, eu entreguei os convites em março, claro que eu sempre entrego uns 3 meses antes, aviso com antecedência que já marquei do ano que vem para o dia 15 de junho, tenho, como é junho, tenho que marcar aqui um ano antes para poder ter a data, o próximo vai ser dia 15, o do ano que vem. Então, eu estou realizada porque de ver tudo com tanto carinho, as pessoas me prestigiando e eu poder estar entregando hoje 100 mil reais da renda dessa festa. Nós vendemos 820 convites, o ano passado vendemos 780, aí eu dei 80 mil reais no ano passado. Eu tinha assim uma meta há uns anos de conseguir chegar a 100 mil. Então, realmente, esse ano eu consegui. Graças a cada um que me comprou o convite, que está aqui. Tenho que agradecer. Você se empenha, você passa pelos seus percalços, como todos nós soubemos, a cidade sabe que você passou, mas nada te deixou abater para fazer o bem. E é isso, esse é o retorno que você tem, minha querida. Parabéns, Celeste. Parabéns a você, parabéns a essa turma da escola portuguesa que é tão beneficiada por você, minha querida. Eu acho que fazendo o bem, eu gosto de trabalhar nas entidades, eu trabalho no Gusmaninho, que é dos idosos. Eu acho que a gente ocupa o nosso tempo, não precisa ter a cabeça, sei lá, sendo ocupada com coisa supérflua, como a gente vê muito por aí. Eu acho que não é se doar um pouquinho, basta ter uma palavra para uma pessoa, né? Porque tem tanta gente que tem uma falta de uma palavra, até nós mesmos, tem horas, podemos ter muita gente do lado, mas falta um pouco da atenção direta, né? Então eu acho que qualquer palavra, qualquer ajuda é. Agora, claro, o evento é diferente, tem que vender convite, fazer dinheiro. Para mim é fácil, então eu, enquanto tiver saúde, enquanto Deus me der saúde e forças e ter todas as minhas amigas me prestigiando, eu vou continuar a fazer esse evento porque aquelas crianças realmente merecem muito. JB, nós continuamos aqui no Mendes Convention Center, nessa festa maravilhosa, esse jantar lotado em prol da escola portuguesa. E olha quem está aqui comigo agora, o presidente dessa escola, o dinâmico José Augusto do Rosário. José Augusto, que prazer entrevistar você, que prazer a gente ver esse salão lotado em prol dessa obra tão maravilhosa, né? Como é que você está vendo esse jantar, Zé Augusto? Estou vendo muito feliz, JB.
Clara, é sempre uma felicidade ver esse salão cheio, gente que realmente de bom coração, que compra o convite e vem ajudar a escola portuguesa, né? A Dona Celeste, uma batalhadora, uma pessoa muito aguerrida e que determinou uma meta para esse ano e, graças a Deus, ela atingiu essa meta. O salão está lotado, o pessoal está feliz, isso é que importa. Eventos como esse ajudam muito a escola portuguesa. E a Dona Celeste, com essa meta que ela correu atrás e atingiu, vai proporcionar ainda mais. Por exemplo, esse ano nós já fomos capazes de atender 130 crianças que antigamente tinham uma parcela em período parcial e agora estão todas num período integral, portanto, recebendo uniforme, alimentação, educação e todo o carinho que a nossa equipe passa para esse grupo de crianças atendidas. Nós vamos ter daqui a pouco aí sorteios, né, que a Celeste Mendes também já programou. Eu quero que você conte aí para o pessoal. Não, dona Celeste é impecável, né? Então, uma coisa que já virou tradição é o sorteio nesse evento. Então, nós vamos ter o sorteio de uma joia da Vivara e também vamos ter o sorteio de uma passagem oferecido pela CVC e a Mendes Tour. Tudo para brilhantar cada vez mais esse nosso evento. Que espetáculo! Para Portugal, não é isso? Vamos para a terrinha, né? Quem ganhar vai estar feliz da vida, porque Portugal hoje é o país da moda. JB, olha quem está aqui comigo, os irmãos Colombo Barbosa, nossos companheiros, nossos amigos e parceiros, o Marcelo e o Guilherme. E eu quero saber o que eles estão achando dessa festa tão espetacular que eles estão sempre presentes e prestigiando. Bom, Clara, é um prazer participar aqui dessa festa, uma festa que tem o princípio da solidariedade, todos unidos aqui para ajudar uma instituição como a Escola Portuguesa, a iniciativa da família Mendes, e a gente está aqui para participar, muito feliz por poder participar desse evento. Está espetacular, não é mesmo? Está ótima, né, Guilherme? Isso, que festa agradável, tudo muito bonito, muito bem produzido, está de parabéns. Que bom, e sabe, olha só, o Marcelo me falando em solidariedade, e eles que têm a visão do bem, que nós vimos essa semana circulando ainda por aí, dentro do projeto Neymar, que levaram ônibus com crianças para serem cuidadas por esse projeto do hospital que eles têm e que fazem tanto bem. Eu quero que eles me contem alguma coisinha sobre isso, porque para nós é um orgulho, e para a cidade de Santos também. É, isso é, o Hospital Visão Laser, ele tem um projeto, que é a parte social, que chama Instituto Visão do Bem. É um projeto que ele atende várias instituições de caridade, pessoas que não têm condições econômicas para poder cuidar da saúde. E um dos parceiros é o Instituto do Projeto Neymar. A gente atende todas as crianças, os familiares no Instituto, e aí eles vêm até o hospital para a gente poder dar esse atendimento para as crianças. É muito gratificante, não é, Marcelo? Como é que você sente fazendo tudo isso tão de bom para as crianças e para a Baixada toda? Porque realmente não é só para as crianças. Eu mesma já me recorri do projeto de vocês e as pessoas foram atendidas magnificamente. O que isso representa? O que vocês sentem quando fazem tão bem? Bom, é um princípio da nossa família, que desde o meu avô, 82 anos, tem esse princípio de poder levar, no nosso caso, a saúde ocular para a população que mais necessita, para evitar que o problema da cegueira tenha um impacto em todas as classes sociais. Então isso é um dever do Hospital Visão Laser, um dever do Instituto Visão Bem, um dever da família Colombo Barbosa, de poder levar esse atendimento às pessoas que mais precisam. JB, olha quem eu encontro aqui no salão, essa pessoa tão maravilhosa,
que ajuda, que faz tanto bem e que está aqui prestigiando este jantar incrível em prol da escola portuguesa, Diva Kodama, nossa querida amiga. Diva, que prazer ver você aqui. Você assumiu a presidência da Pinacoteca Benedito Calixto. Claro que nós preferíamos que fosse numa outra circunstância. Isso. Então, nossa gestão ela vai até setembro, então eu vou estar lá como presidente no lugar da dona Terezinha Calçada Bastos, né, que nós acabamos de perdê-la, que foi assim, uma mulher que deixou um grande legado para a nossa sociedade, né? Principalmente no lado assim, humanitário, né? Aquela pessoa de fazer o bem sem olhar a quem, né? O que, que você tem lá na Pinacoteca até setembro para passar para a gente? Que novidades você pode passar? Atualmente nós temos lá uma exposição, né, do Calixto, né, que foram obras que nós conseguimos trazer do Museu de Arte Sacra de São Paulo. Eu espero assim, né, que todos aqui nós santistas estejamos lá também para prestigiar o Calixto, né? Perfeito. E a Diva também é aí ali em linha sempre de frente da causa, que é outra jornada aí que todos nós torcemos e caminhamos pelo bem. O jantar da causa está previsto para quando este ano, Ion? Este ano está previsto para o dia 28 de setembro. Nós vamos fazer lá no Coliseu, no Teatro Coliseu. Nós vamos trazer o Balé Bolshoi e após nós vamos ter um jantar lá mesmo no Teatro Coliseu, né? E que vai ser somente para 400 pessoas. Então, nós, talvez para a próxima semana, já vamos ter, né, os convites, nós vamos começar a trabalhar. JB, olha, eu encontrei esse nosso outro amigo aqui. Nossa, o salão tá lotado de amigos. Agora, Flávio Amante aqui conversando conosco, que sempre tá prestigiando. O Pepe Austucci também tá aí, nosso querido. Mas quem veio dar uma palavrinha aqui do que tá achando dessa festança é o Flávio. Que bom que você tá aqui, Flávio. Ah, eu é que tenho que agradecer, porque nós, né? O Grupo Memorial, através do Pepe, a gente sempre tenta estar participando, estar prestigiando todos os eventos, todas as causas que são possíveis, né? Todas, a gente está sempre presente. Mas hoje nos emocionou, assim, porque você chega, a casa está lotada, gente bonita, gente feliz, está um astral maravilhoso e é muito bom você poder, de alguma forma, estar contribuindo com a sociedade, né? Nem me fala, e esse esforço que a Celeste Mendes faz e todos os anos, você sabe que este ano ela atingiu a meta de 100 mil reais. Ela falou, ela comentou, nós ficamos até assim, ela falou assim, eu estou muito feliz, eu vou entregar 100 mil reais, e com o peito cheio de orgulho, sabe? É bonito você ver isso. É muito legal, é bom fazer parte de toda essa história. A gente se desdobra, o Pepe fala, não, às vezes a gente deixa de fazer algum outro compromisso para poder estar presente nesses, porque é importante. A sociedade santista, ela precisa e ela merece. É um povo muito acolhedor, é uma cidade maravilhosa e realmente é preciso fazer alguma coisa, né? Sabe, eu só vou fazer um elogiozinho, tá linda a publicidade, a propaganda do memorial com a minha amiga Cristina Guedes, tá muito bacana, viu gente? Já tá bem, nós ficamos por aqui, mas eu tenho certeza que o Flávio quer mandar um abraço aí especial pra você. Um grande abraço, JB, um grande abraço a todos que estão nos assistindo. E eu gostaria de falar só mais uma coisinha. A Tributum Special Assistance é uma outra empresa do Grupo Memorial e faz questão de estar patrocinando o teu programa, porque nós entendemos que é um programa que tem, assim, muito peso na sociedade e que vai dar um retorno maravilhoso para a nossa empresa. É uma honra. Ele se refere aos olhos nos olhos com Clara Monforte. Muito obrigada.